Bom, então deixa eu fazer de conta que eu tô chegando agora. Boa tarde, seu Tiano. Tudo bem com você? Tudo bem, graças a Deus. Esse rapaz aqui, o Vinícius, falou que valia muito a pena eu vir aqui. É, quem gosta de disco tá mentira. É? Não, mas ele falou uma coisa que é verdade, ó. Né? Ele, né? Que o senhor estaria de pé no chão mesmo. Ô, rapaz, acabei de botar o sapatão. Deu sorte que hoje eu tava de sapatão, tava fria. Ah, é? Tava fria. Ah, beleza. É. Eu perguntei, o homem é da roça ou é da cidade? Ele falou assim, bom, ele anda de pé no chão. Quem anda de pé no chão é da onde? É da roça, ué. Vive na cidade. Como é que é? Vive na cidade. Como vive na cidade? Eu moro na cidade e passo o dia na roça. Ah, o senhor não mora aqui? Não, que mora perto do serviço, tá doido? Tem que acordar muito cedo pra trabalhar. Ah, tá bom. É lógico, meu amigo. Mas o senhor nasceu onde, Tatiana? Eu nasci... Eu falo pra você que foi na cama, é mentira, eu acho que escapou. Escapou? A mãe tava capinando... Não, tava capinando arroz. É? Ah, acertei, olha lá. Não, eu nasci em Gonçalves, em São Bento, né? Em Gonçalves, fui registrado em São Bento. São Bento, mas é. sou nativo. Legal. Índio velho, meu amigo. Índio velho. Você conhece Barrinha? Claro que eu conheço. Barrinha é um grande amigo. É. Grande amigo. Se você falasse mal dele, aí eu dava meia volta. Ó, rapaz, eu até podia falar de outra pessoa, mas do Barrinha é impossível. Barrinha não dá, né? Mas eu não tenho hábito de falar mal longe, eu só falo mal perto. Mal perto, é. Você viu eu falando do Pachol longe, ela comentando, pô, como é que você fala do cara aí? Eu falei, mas tá perto, é. É, tudo bem, né? Não tô falando. Já pode responder na hora, né? É, daí você acha ruim e fala, pessoal, desculpa, eu tava pensando que tá falando bem. Elogia, todo mundo gosta, né? Ô, seu Tiano, o que o senhor faz aqui nesse lugar quando o senhor chega aqui 10 horas da manhã? Eu descanso. Olha, na realidade, hoje eu cheguei assim, era 5h30. 5h30. É. Eu venho pra passar mais tempo sem fazer nada. Ficar mais tempo sem fazer nada. Opa, cuidado, né? Aí tá bom. Aquele vira, o problema do cavalo é que vira. Mas o senhor falou que conhecia já o Chico Abelha, a fama chegou boa ou chegou como é? Oh, rapaz, ele chegou no... No nível bom. No nível bom. Então tá bom. É. E como ele falou pra nós, já vi falar do Chico Abelha, sim. Legal. Assim, o Barrinha mesmo comentou, o Barrinha é um amigo, que ele chega no Barrinha e fala assim, olha, eu não sou amigo desse pessoal, eu sou muito amigo do pai dele. Do pai dele. É, mexeu com o meu pai. Não, mas você tem a mesma idade do Barrinha, você tem mais novo que o Barrinha. Mas um Barrinha, mas o Barrinha mexeu muito com meu pai. É. Ele vinha dormir em casa, ele era peão e meu pai comprava e vendia boi. Uhum. Então ele vinha buscar boi em casa, dormia em casa. Uhum. Então ele fala pra turma, assim, bom é o pai dele, esses pessoal não presta, mas só amigo dele. O novo não presta. Ô, seu Tiano, você podia baixar um pouquinho o volume do rádio? Ô, pode pagar. Ele já foi lá fazer. Pensamos junto então. Fica duas vozes falando. É que a hora que eu tô, eu fico ouvindo rádio. É. Mas eu também, quando eu morava sozinho no mato, eu ficava escutando rádio. Você morou sozinho aonde? Eu sou índio velho, hein? É, eu morei no Monteiro Lobato. Monteiro Lobato. Pra cima lá do Rio Manso, pra aquele lado lá, assim. Mas, Tiano, o que você faz aqui? Que eu tô vendo que tem um homem que tá trabalhando lá. E você fica só tomando conta? Ô, meu amigo, eu venho almoçar, ele vai trabalhar. Depois ele vai almoçar, vai trabalhar. Então, aqui assim é uma propriedade orgânica. É orgânico mesmo? Orgânico, há 20 anos, sou certificado. 20 anos? Mas me explica assim, um pessoal da roça, a maioria que eu conheço, eles têm dificuldade de aceitar essa coisa de orgânico. Como que você entrou, né? Mas eu não sou da roça, eu falei pra você que sou da cidade. Eu vim pra roça, mas sou da cidade. Sério? O que eu falo? Ô Vinícius, conta, fala a verdade. É da cidade, mas tem quantos habitantes na cidade? 2000? Ô, rapaz, eu fiquei triste conversando com um amigo agora, descobri que ontem morreu no Brasil a população da minha cidade. 4 mil e não sei quantos. E a população de Gonçalves? É, média para a população de Gonçalves. Gente, olha só. É triste, Gonçalves, né? O telefone tá até embaixo, tá? Eu almocei, tava dando uma descansada. O Maurício ligou para ver se ele levava alguma coisa. Quando é pouca caixa, o Maurício que leva. Falei, Maurício, já foi, né? Os produtos já foram e tal. Depois eu peguei e falei, Maurício, cuidado, você vai para a cidade, hein? Ele pegou para assim, rapaz, aí a esposa dele na rua falou assim, olha, morreu a população de Gonçalves ontem no Brasil. Ontem, num dia. Num dia. É muita coisa, né? Mas... O que você faz para se cuidar, o Tiano? Eu tomo espanta-corona. É, eu já perguntei sabendo, né? É uma pinga com açafrão? Pinga com açafrão. Ah. É, você vai experimentar depois. E quem recomendou para você? O índio velho. Você é iniciado na mata? O que, que é isso? O índio velho é que eu não intitulo índio velho, porque eu sou da cidade, mas nasci na mata. Eu crio na mata. Eu sou criador de saci, meu amigo. É? Eu sou todo lugar, e de lugar só, não fico. Pô, essa história tá ficando boa. É, lógico. Você pode, o que você pode contar dessa experiência que você teve na mata? Ué, eu tô aqui hoje porque o saci me tirou da mata. Eu tava perdido, mas eu dei para ele um cigarrinho.
Cigarro. Não com isqueirinha, não. Se fosse do outro, eu estava perdido com ele até agora. Não, mas ele não mandou você para cá numa missão, não foi isso? É, ele mandou para cá para olhar o que ele tava, já faz sempre que olha, que é a natureza. É, o que ele cuida. Ele me deu essa missão. Então eu sou um índio velho porque ele tem alguma coisa a ver com ele e essa natureza que nos cerca. Né? E por isso que você está no orgânico? Por isso que eu estou no orgânico. O orgânico é uma história muito interessante. Eu não consegui ser urbano. Eu saí, me formei, né? Fiz engenharia. Você fez engenharia? Engenharia. E aí, quando me formei, eu cheguei em casa e falei, pai, obrigado pelo diploma, mas eu não vou conseguir ser urbano. A resposta mais bonita que meu pai podia dar para mim, ele falou assim, olha, você tem a profissão, vida do campo é difícil. E aí, na brincadeira e tal, eu falei assim, eu vou tomar 2 anos para depois fazer o que eu vou fazer da vida. E um primo, irmão da mesma idade, tinha vindo, ele trabalhava em Brasília, veio embora. Falei, vamos ganhar, catar cavalo lá para os bairros. E aí... Isso depois de ter entregado o diploma do seu pai, né? Depois, não, o diploma foi buscar, só falei para ele. O diploma larguei na faculdade. Ah, falei, você nem deu trabalho de pegar, né? Não, ele podia querer botar assim na sala dele. Não, ele já tinha... Ele falou assim que... Ele, daí eu apanhava. Mas enfim. E aí, a paixão minha é leite. Leite? Mas meu pai nunca gostou de leite, cara. Meu pai mexia com pecuária e tal. Mas o seu pai, ele tinha... Ele comprava e vendia boi. Ah, ele... Tá. Mas ele, leite, ele falava que o leite não era, não é que não é, é difícil. É trabalhoso, né? E ele falava assim, o leite tinha que ter o governo tinha que dar uma ajuda. Ele já falava, meu pai tinha uma visão muito grande, no subsídio, segurar o pessoal na roça e tal. Uhum. E ele, então, ele comprava fazendas e a primeira coisa que ele falava, ele desmanchava a cocheira. Nem um filho tomava, ele não queria nenhum filho. Meu pai teve 15 filhos. Todo mundo gosta de leite. Tem um irmão que tinha leite hoje. Então ele queria formar os filhos para estudar. Sim, não formou quem não quis. Não formou quem não quis. E aí... Eu falei, não, quero mexer com leite, mas você tinha leite onde é os orgânicos hoje, lá, que hoje é do meu irmão, do caçula. Uhum. E lá é o rancho do meu pai, mexia com gado. E aí ele arrumou isso para me tirar leite. No primeiro ano eu vi por que o meu pai falava que leite não era serviço de homem. Aí comecei a perturbar o Maurício, o Mariano da Emater, que estava em Emater, muito amigo, ficamos amigos pra caramba. E eu andava com ele para formar bananal em Gonçalves. Foi ele que deu a iniciativa de banana em Gonçalves no município mais quente, Lambari, atrás da pedra, enfim. Desculpa te interromper, por que como foi que a ficha caiu que você viu que leite não era serviço? Não, porque eu vi que o meu pai falava, leite, pô, primeira coisa, eu comecei errado. Primeira coisa que tinha que fazer é comida. A gente tinha que ter cuidado do pasto. Ganhamos a vacada do pai, deu as novilhas para nós. Mas aí já começamos o pasto tinha que ter formato, tinha que ter capineira, tinha que ter tudo. E que raça que era o gato? É bem cruzada. Bem cruzada. É bem cruzada. Para nós, que assim fosse holandês puro, eu ia morrer. Ia aguentar o frio. Se fosse holandês puro, ia morrer. É que tem uma história do amigo assim, que foi em Santa Rita, rematou os holandês. Aí chegou e falou pro sogro dele. Cara, você vai ver que é tia Leite, falou assim, esse rapaz não sabe nem onde tá o c*** dele. E vai querer dar um conselho meu, o Baixão Pereira, o maior fazendeiro da região. Uhum. Comprou bacana, pagou cara pra caramba, em 6 meses, já começou a morrer vaca. Por quê? Não é climatada, não é da cara, não é região nossa. Sei. Holandesa não é pra andar, é pra ficar parada, pra encher a barriga da leite. Uhum. Aqui o bicho tem que procurar, tem que gastar energia pra procurar comida, né? E aí eu vi que não era aqui, e comecei a perturbar o Mariano. Falei, Mariano, orgânico, Mariano. Eu já tinha, quando eu mexia com leite, eu tinha os meeiros meus que plantava convencional, mas longe daqui. Naquele fundão lá. Sei. E eu plantava alguma coisa assim, eles chegavam com as máquinas de algum resto de alguma coisa e usavam. Eu falei assim, rapaz, bom senso, meu amigo. Olha como é que lavou, tá bonito, porque larga essas porcariadas lá onde você plantou. Não me traz aqui assim. Mas como você já tinha essa consciência? Porque meu pai era orgânico por natureza. Tá, ele era, mas pai de todo mundo, mas velho era. Mas então, mas aí eu já tinha, aí eu vim, eu queria mexer com leite, não vi que não dava certo, e comecei a fazer umas hortinhas. E esses meninos, eles trabalhavam com um japonês que plantava em Gonçalves, e pediram pra mim, vamos semear. Eu falei, vamos. Vamos plantar pimentão, isso, aquilo. Beleza, vamos plantar isso aí. Só que eles levavam, eu já mandei longe, porque eu sabia que eles gostavam de veneno. E na época não existia orgânico, por perto de nós não existia. Não. Mas eu falei, pra que passar isso aí? Eu já tinha essa consciência. Consciência nasce, é índio, índio velho. Tudo bem, eu vou acreditar que você está falando. Mas eu já tinha consciência de pra que veneno. Você acha que já veio no seu DNA, né? DNA, sim. É. Eu já vim, eu já herdei isso aí. Já veio pronto. Porque daí ele vinha assim, chegava e falou assim, olha, sobrou alguma coisa, eu passava, falei assim, pra quê? Olha como tá bonito isso aí, olha esse pimentão tá bonito, pra que isso aí, meu amigo? Deixa ele aí. Deixa aí, a natureza vai cuidar dele. Se tiver que morrer, vai morrer, mas larga sua máquina lá. Bem. E aí comecei a perturbar o Mariano, da Emater. E o Mariano pegou e falou assim, ah, mas você vai vender para quem? Eu falei assim, eu quero ver se eu produzo. Vender é outro problema.
É outro negócio. E aí o Mariano começou, eu peguei vinho, eu catei, eu falei assim, ó, vou tirar semente e vou fazer. Peguei semente de pimentão, não comentei nada com ele. Tirei semente, peguei os mais bonitos, deixei madurar num pé e tal. Já tinha alguma noção como é que você fazia. Uhum. Eu tinha um irmão que era agrônomo, né, que ele dava algumas dicas pra gente e tal. Eu era moleque, mas você não esquece das palavras. Você tinha quantos anos? 20 e poucos anos. Quando eu comecei, 20 qualquer coisa. Hoje eu estou com 33, faz pouco tempo. Mas faz 20 que eu estou com certeza. E aí, eu peguei, chamei o Mariano um dia, assim, falei, Mariano, sempre falei alguma coisa de você, vamos lá. Eu plantei esse pimentão, usei só o esterco. Eu nem sabia que era composto, na realidade. Composto, eu sabia que minha mãe fazia na horta. Meu pai juntava esterco. Era o esterco. Que a gente perdia todo o nitrogênio. Cisco, né? Perdia todo o nitrogênio, sem cisco fazia isso. Sem cisco. É, porque daí você perdia o nitrogênio, porque daí ele é volátil e ia embora. Você não tinha o carbono para misturar nele, mas a gente não sabia. E plantei assim, e os meninos plantaram lá no fundão, lá perto daquele mato lá, o pimentão. Eu chamei o Mariano, que assim, tá na hora, quase na hora de colher, da primeira colheita. Falei, Mariano, por favor, vai lá para fazer uma visita, porque eu tô com um problema na minha horta. O Mariano encostou o carro assim. Falei, Mariano, aleatório, você entra nessa horta e colhe 4 pimentão. E ele, não estou entendendo, falei, faz favor. Colheu, entramos no carro, saímos pegando no mato, assim, falando assim, falei, qual é o 4 pimentão? E ele não comia carne, mas ele gostava do pimentão cheio de arroz e tal, feito no frango, no fundo do frango. E à noite nós fizemos um jantar na casa do meu primo, e o Mariano falou, assim, não entendi o que você falou, falou assim, o que você achou das hortas de pimentão? Falou assim, puta, a de baixo é uma beleza, mas que a terra é nobre, a outra está muito bonita. Falei, então, que a primeira foi aquele semente, você falou que não dava, tal, não sei o quê, que eu plantei. Tirei, sequei, plantei e vou colher agora, sem usar nada que você imagina. Usei um esterco, catei lá que eu deixei. Ele falou, mas a terra já é boa. Eu falei, sim. E aí, ele pegou e falou assim, então vamos, já que você quer saber de orgânico, Mais da Fé. Eu estudei em Tejubá, conheci Mais da Fé, conheci muita gente Mais da Fé. Aí ele foi te apresentar. E aí apresentou a Panfé. E a primeira palestra que teve lá me levou, e nisso, em 99, em 2000, já veio um engenheiro da Boa Terra, em Gonçalves, para passar um final de semana. Ele chegou lá no seu Joop, que é holandês, que é o dono da Boa Terra, falou, nós estamos comprando coisas no sul, tem uma cidade perto da gente que tem um crime de lá. E a coisa, quando é para acontecer, acontece. Encontrou na gôndola do supermercado em São Paulo, encontrou com um cara que tinha kiwi aqui em Gonçalves. E na conversa vai, conversa bem. Se fecharam, o cara apareceu assim, e já apareceu um curso de orgânico, nós já começamos a certificar isso. Em 2000 estava certificado. E aí, a partir disso, o leite meu está aqui hoje. Ó. Escuta, o quanto do que você faz hoje tem a ver com o que você aprendeu nesses cursos e o quanto é da tua intuição? Porque você falou que já vem pronto, né? Vem pronto. Então, como é que você... Uma das coisas, no início meu irmão falou assim, você parece um trabalho, só anda. Eu tinha uma palestra em tal lugar, eu ia. Porque, olha, todo lugar que você vai, você aproveita, você tira muita coisa. Então, aprendizagem. Mas só que eu sigo que é minha intuição. Tá. Que é como eu sempre aprendo, o negócio meu é ser biodinâmico, é fazer coisa tirando daqui. Não quero nada de... Para comprar alguma coisa, ele sabe que eu sou... Eu perco uma lavoura, que agora ele veio, que eu falei assim, vamos mexer com essa vespinha, que é uma coisa natural. Ele falou que você pediu a ajuda dele para ver por que o tomate está com problema. Não, porque eu falo que quem tem tempo de mexer na internet, como eu trabalho muito, eu não tenho tempo, então ele faz serviço. Entendi. É por isso que você estuda tanto, né, ministro? Tá bom. Tem que estudar, eu vi umas 10 aí, né, Thiago? Estudar para os outros ainda, né? Não, mas é que eu falei pro ministro, falei assim, olha, ministro, eu tô mandando o Cid é uma... também, ele é da Inatel, formado em Santa Rita, e hoje ele que faz as mudas para mim, E eu falei assim, o Cid, faz isso para mim. Depois ele falou assim, o Cid tem tempo de ficar lá na internet, então manda ele me procurar alguma coisa para mim, então, não sei o quê, né? E você fala alguma coisa, mas você esquece, eu tô com meio Alzheimer, né? E o Vinícius saindo embora, ele falou assim, Vinícius, podia fazer um favor, me dá uma procurada na vespinha, me dá, né? E o Vinícius sai, entra no carro, falou, beleza, eu olho para você, ele saiu, eu dei uma risada, falei, Fabinho, puta, eu falo pro cara que o Cid não trabalha, fica olhando para mim essas coisas e mando ele, que ele vai falar, será que o Tiano pensa que eu não trabalho, cara? Mas a amiga para essas coisas já me trouxe, já está lá, já está. Algum outro eu vi alguma coisa, hoje eu não subi teste, ainda. Né? Já tem, é um teste, que com certeza vai dar certo. Chegou de pé para nós, não precisa comprar, não vou dividir, o Bruno trouxe para me pagar quando ele for usar. Então, daí a intuição é o quê? A intuição, o bom senso manda em tudo, cara. Eu sempre falo, até hoje eu vivo de experiência. Eu estou andando, senhor, estou andando. Eu vejo
um arbusto que eu não estou conhecendo, eu fico observando esse arbusto, falei assim, eu não vi uma borboleta, uma formiga nele. Dele eu vou fazer uma cauda para me testar no que eu estou fazendo assim. E aí vai. Olha que aí legal. É, mas a agricultura orgânica é isso. É agricultura natural. Observação, você, observação da natureza. Observação da natureza. Legal. É, eu sempre falo para o pessoal, assim, olha, no caso, não tem por que eu matar o jacu. Não tem por que eu matar o jacu. Não tem por que a formiga. A formiga faz parte do sistema. Eu tenho que conviver com ela, mas fazendo o que? Olha, eu sempre boto plaquinha do vizinho mais gordo. Mas ela ataca assim. Mas você vai. É, mas ela ataca. Agora entendi. É. E aí, o quê? Eu fui ver uma conversa antiga sobre o calvície, era bom tal. Até o Vinícius vai usar isso agora. E comecei a usar o calvície para formiga. Ele tá falando. É homeopatia que vai um tempo, é coisa demorada, mas o que, que é? Vai influenciar lá na alimentação dela, lá no formigueiro, mas é coisa que vai. Eu já faz mais de ano que tô mexendo com isso. Hoje você vê algumas formigas assim, mas antes você tinha que desviar da formiga para você não matar, para não pisar por cima. E tava em infestação. Devagar foi conseguindo. Então, mas não precisa acabar com ela também. Não acabar, nem deve, faz parte. Se não posso acabar, né, com ela, vai ter uma deficiência futura, um desequilíbrio. É. Eu tenho que fechar meu sistema, não interferir em alguma coisa no sistema. O jacu. Se eu for ficar matando jacu, meu amor, eu não vou vencer da estilingada, mas meu até o braço. Estilingada? É, no estilinga, meu amigo. Eu caio chavali no estilinga, depois essa história, quando depois. Ixi! Aí eu fiz o quê? Quando logo que eu já peguei, que assim eu já sabia dos problemas que o jacu ia ter, eu fui deixando goiabeira. Porque ele alimenta, o alimento dele é fruta. Sim. É. E agora eu fundo que assim, olha, abacate. Aqui, amora. Uhum. Então eu quero fazer as frutas da estação, encher de frutas da estação para ele ter comido o ano inteiro. Ele pode até vir na minha horta, mas é só que vai ter com a barriga cheia. Vai comer uma folha de couve, vai comer um pé de couve. Certo. É. Então é isso que é a agricultura, penso eu. Tem tudo conviver legal. Tiano, você poderia falar alguma coisa, por exemplo, agora, nesse momento, está tendo muita gente da cidade querendo vir se instalar na zona rural, uma por causa da pandemia e outra porque já existia esse movimento, você está aqui em Gonçalves, você já estava vendo isso acontecer, né? Que nem seu pai falou para você, ó, leite não é um serviço para homem, não sei o quê. O que você falaria para essa turma, olha, que está chegando? Conselho de amigo, vai. Conselho de amigo para eles, a primeira coisa, para eles terem noção do que eles vão fazer no lugar que já está habitado por pessoas que entendem. Ou ter seja, consulte os locais. Consulte, né, os locais. É. Observando. E não ter ganância, chegar para fazer, para pegar o espaço e falar assim, olha, eu comprei 10 mil metros, eu vou fazer 5 casas. Falei assim, olha, respeite o bem natural maior do homem, que é a água. Faça 2 casas. E deixa fluir. Pensa sempre que. Porque a água, eu penso comigo uma coisa. Isso um cunhado meu falou muitos anos atrás, que ele falou assim, se não concordar, você me fala, mas não concordo, eu só aprovo. A água que chega para mim, eu tenho que deixar para você lá embaixo. Porque sempre abaixo de mim vai ter outra pessoa. Então, ela chegou limpa, eu tenho que devolver limpa. Esse é um pensamento que todo mundo tinha que ter. E cuidar. Então todo mundo tem um espaço, o espaço é de todo mundo. Mas sabendo e respeitando o que está próximo de você. A natureza é tudo. É. Legal, gostei da sua resposta. A natureza é tudo. Eu não esperava, eu esperava uma coisa mais prática e. Não, coisa útil. Prática eu falo depois, agora eu estou falando. É, não, eu gostei. Mas é uma. Muito legal. E essa horta, assim, você podia andar com nós pela horta? Rapaz, eu estou no horário de almoço, você... mas eu faço. Ah, você está na festa? Desculpa aí, meu. Então, se quiser descansar, a gente volta daqui a pouco. Cuidado, hein? Ontem eu pulei em cima do jararaca para ele pisar, ele foi esperto, cuidado, hein? É. Aqui assim. Aqui tem jararaca também? Tem de tudo aí. Que ele tava falando que já viu muita cascavel, né? Não, cascavel aqui a parte dele tem mais que aqui, é mais quente. Porque eu tô num lugar mais frio. Cascavel, então, gosta de lugar mais quente? Cascavel, sim, lugar mais quente. Eu pensava que ela gostava de lugar mais seco. Não, sei que quente, lugar frio não fica. É. Mas é que até cobra está adaptando. O sertão está com cascavel. Então, aqui é um espaço que eu tenho. Que área que você tem aqui? Que você, olha, trabalha? Certificado, tem a área certificada que eu tenho, são 14 hectares. Mas eu nunca vou mexer nisso, que é impossível. Mas é que eu certifiquei a minha parte, a parte do meu irmão, para mim não ter muita perturbação com o pessoal da certificadora. Porque sempre eles vão olhar vizinho. Eu tenho que ficar fazer um contorno e mapa. O que o vizinho faz, tal, tal. Então, graças a Deus, eu estou no centro e em roda de mim são os irmãos que nunca vão. Se for plantar, eles iam me respeitar. Para certificar, o vizinho tem que também. Não, o vizinho não. Eu tenho que
mostrar o que, que o vizinho está fazendo. E eu tenho que respeitar o vizinho. Ele pode ser convencional. Se ele plantar uma coisa na minha divisa, eu tenho que dar o afastamento que é dado pelo certificador. Entendi, tá. Se é para pulverização, é tantos metros, é isso, aquilo. Todo mundo é livre, todo mundo é livre, né? Ninguém faz. Eu estou vendo uma planta aqui. O que, que é isso aqui? Isso aí é... Você ouviu falar de tomates verdes fritos? Eu já, mas... O filme é um tomate verde. Isso é um tomate? É um tomate asteca. Posso pegar no Enem? Lógico. Mas ele parece uma physalis enorme. Parece uma physalis, mas parece mesmo não é. Tem várias coisas que parece não é. Você tem que tomar cuidado com isso aí. Que é que... Aqui tem uma ortiga que parece... Papel higiênico. Não. Tem gente que gosta. Essa ortiga parece que era a erva cidreira antiga que o pessoal fazia chá. É. A minha prima está aí, depois eu te mostro. Eu quero que você mostre. Dos preparados biodinâmicos, eu trouxe Botucatu, essa ortiga. A minha prima chegou e falou assim... Você tem essa? Ah, eu quero que você mostre a ortiga, porque eu estou atrás... É uma rasteirinha? Está aqui, ela está aqui. Deixa o espaço dela lá para... É, porque senão ela invade, né? E tem até uma história, já que a gente é contador de história, eu cheguei e comecei há 20 anos atrás, plantei a ortiga na entrada do... Na minha porteira. 20 anos atrás? Você já começou com ortiga? Eu já comecei, plantei uma ortiga. Eu fui no velho, né? 20 anos, vamos dizer. Foi uns 19 anos que eu fui. Mas é um eu bom ganhei, começo. Eu ganhei, eu já estava querendo ser biodinâmico. E a menina mandou para mim umas mudas para os orgânicos. Para você poder produzir. E eu plantei na entrada. E teve um encontro do... A gente tinha muitos encontros de produtores, que é a coisa mais legal que tinha. Eu detesto reunião. Sim. Reunião para mim tem que ser feita em bar. Pra perder aquela... Um acompanhamento. É lógico. Ou então, porque daí toda vez que a reunião... Tem que ter um certo prazer. Toda vez né? que a reunião era feita em bar, eu ia pra cozinha. É. Eu ia ser cozinheiro pra cozinhar, pra não participar de reunião. Porque daí ter reunião é a pior coisa que existe. Então é. Ia, mas os encontros em campo, era legal que um tirava... É porque acabava é prático, que a formalidade né? e tal. É. E um tirava as dúvidas do outro e você tava no quê? No que é a área nossa, campo. É a terra, né? É a terra. E aí, eu tive um encontro assim, com um cara que... Formou com o Paulinho da Zaia, Enio, um agrônomo, muito legal ele, e queria uma terra para vir fazer uma. Ele estava dando uma palestra, falou assim: a minha terra para receber um dinheiro de graça, tá as ordens. Eu estava carcado com aquela mansazinha, né? E aí chegamos aqui assim, veio a Fernanda, a senhora especialista, se você conhece. Não. É uma japonesinha que está aqui há muitos anos, ela tem. Não conheço. Ela faz geleias, é legal o trabalho dela para caramba. E a Fernanda chegou, e entrando, que assim o pessoal abriu a porteira, esperando a turma entrar, a Fernanda veio. Ortiga! Que é isso? Que é isso? Que é isso? Depois eu te conto. E aí ela chegou na. Nós vamos chegar num galinheiro móvel lá. Eu tenho um galinheiro móvel e tal, né? E ela falou assim, coitado das galinhas e tal. Eu falei assim, mas são galinhas felizes, enfim. Na hora de ir embora, ela pegou e falou assim, eu tinha, já me deixo com vergonha perto do galinheiro. E por que, que tem que ser sempre assim? Eu plantei ortiga na porteira, porque todo bobo que entra na horta tem que arrancar alguma coisa. Se eu planto pé de couve, você acaba com a minha couve. Então ortiga, pra você lembrar que tem alguma coisa que não é pra botar a mão. E aí foi várias pessoas. O Zé Mosquito chegou e falou, Zé Mosquito, tem um tempero aqui assim, cara, que você não vai fazer um frango, era legal tudo. Tava os meus irmãos que sentaram tomando a cachaça, eu fui sair. O Zé Mosquito já foi lá e tal. O Zé Mosquito hoje uma pizzaria em Gonçalves, que é Porão. Ele é... ansiado, chegou, já pegou aí, só que filho de uma puta de caboclo. E aí, a minha prima chegou aqui assim, falou assim, é bicicleta, quanto tempo não vejo? Eu falei, parece, mas não é. A natureza está cheia de coisas, parece, mas não é, cuidado. Ah, aquela melissa da pessoa, ela confundiu, chegou, né? De novo. Fez aqui. Nariz! Então, ai, ela é branquinha e tal, cara, alérgica. Virou. Bem melhor. Aí ela falou, tia, não sei o que, professor, eu vou saber que você é alérgico, minha filha. Tem que escrever você. Bem, enfim, chegou em casa, isso já faz um tempo, minha mãe era viva ainda. Falou assim, tia Meloca, minha mãe chamava Amélia, que eu tenho duas paixões na vida, duas Amélia, minha mãe e a pinga Amélia. Aí falou assim, tia Amélia, tia Meloca, eu fui lá o tia no Badortico e falou assim, os meninos são levados mesmo. Mas é, e a ortiga que eu tenho, eu deixo ela que assim, ela não perde mais a raça, ela sempre andando. E você sabe que come, né, a ortiga? Sim, assim, você sabe. A Tânia, que ela vinha, ela pegava, tem uma menina que assim, do Jay, não sei se conhece o Jay. Não. O Jay, ele que é um, você sabe, conversa com o Jay aquele dia. E ela vem, ela pegou, e o Jay é sem raça definida, diz ele. Que ele é alemão. É um ser humano, é. Ele é alemão e ele é de Dubai, o pai do... Ah, não é o que faz o sorvete? Ele faz sorvete. Ah, sei quem é. Sabia que ele fez um sorvete em minha homenagem? Eu não. Sorvete de tchana? Sorvete de saci? Não. De pinga? De pinga!
Tá bom. Mas então, é aqui é. Gente, olha aqui. Que é isso? É uma variedade. Encheu os olhos, pelo amor de Deus. Olha não, só. É legal, é legal. Que boniteza. Eu vou te contar, gente, uma história pra você ver. Conheço o Copan de São Paulo. Difícil Copan? Que, é, difícil. O Curvinho, é, né? Quando foi inaugurado o salão de eventos lá, é, eu tenho uma comadre, que era de Bragança, que trabalhava junto com a menina que coordenava lá. E ela pegou e falou assim: vamos botar orgânico assim? Ela pegou e falou assim: não, que é só arte. Eu falei assim: mas é. Lavoura é uma arte. Ela falou assim: dá, não sei o quê. E ela pega e me mostra uma foto da minha horta, porque isso é aleatório. O menino vai plantar agora, certo? Não, é lindo isso. Ele vai lá e cata as bandejas, vai plantando, quer dizer, tem bandeja. Então não tem nada programado para esse fim. Que legal. Esse lote deu coisas diferentes, vai sair bonito, fica bonito. É. E aí ela pegou, virou para coordenadora dela, mostrou e falou assim: isso aqui é assim que você acha? Ela falou: cara, mas isso aí é uma paisagem. Ela falou: então, o pintor pinta com o pincel, o agricultor com a enxada. E convenceu a mulher, ela veio, levou uma van de produtos aqui assim, botou no dia da inauguração e vendeu tudo pra gente, que foi da associação. É. Que legal, né? É o caso, então, mas é tudo, não, tudo, mas tudo é arte. Claro que é arte, olha que coisa. Ó, eu linda. Eu faço arte, né, no outro sentido, a arte do Saci. O arteiro. Mas é. Chegou a. Nas horas vagas eu sou cozinheiro, né? Mas eu só faço cozinha, comida de 100 pessoas pra frente, pra ter peso na colher. Porque daí com peso na colher, se você mexer, você bebe mais. Que fazer de um quilo de arroz tem gás, tem que fazer de um pacote. E aí veio, eu fui para o Festival de Gastronomia, fui fazer a degustação em São Paulo. E a revista Gula. Globo Rural. Ah, Globo Rural. Ela veio e queria fazer, né? Estou vendo um cachorro pegando minha égua lá em cima, né? Seu! Sai! Teve um cachorro brilhante. Mas o que ele tá querendo? Ele está atrás da minha égua lá em cima, lá para a égua lá em cima, tá vendo? Eles lá em cima. Mas eles foram com o menino, coisa fica, são. E aí, bem, enfim, ela veio e a menina da Marília, que estava lá na prefeitura, tudo isso, falou assim, ligou para mim e falou: Tiana, olha, vai ter uma. A menina da revista Corpo Rural veio para cá e quer se entrevistar. E quer que você faça aquilo, que ela quer botar uma receita do pessoal do que tem aí o. A Vima, Dona Glória, os restaurantes na roça, mas ela quer a criada porque ela comeu em São Paulo e tal, tudo bem. Eu falei assim: olha, eu vou fazer um jantar hoje para fazer um frango para a gente comentar de uma feijoada. Se eu conseguir a carne, eu faço a criada. Porque tem que ser a carne, tem que ser por caipira, enfim. E sei que eu deu certo conseguir a carne e veio, a menina chegou lá. Ela chegou para a conversa dela, um repórter muito legal, sabe? Ela falou assim: ô Tiana, tudo bem com você? Diz que você não dá receita para esse, entre um gole no outro, eu descubro prazer, sabores. E aí falou: a conversa vai ser boa. É. E como eu estava fazendo e tal, e eu ganhei para sair a receita pela vegetariana que eu fiz, pela Fernanda, que ela era vegetariana, ali no bar de sempre, eu inventei uma criada vegetariana com os produtos que eu tenho na horta, assim, ervilha, ingrão, ervilha, vagem, beterraba, não, beterraba não colocava, né, mas podia colocar, cenoura, enfim. E aí eu ganhei por essa aí, porque eu estava concorrendo com a Dona Vilma, cozinheira. Ô, Dona Vilma. Dona Vilma, lá do Venan, você conhece? Conheço, com a Glória, primeiro restaurante de Gonçalves. Né? E aí, mas eu falava para ela, professor, mas a criança tem que ter três coisas. Eu falei assim: olha, cozinha é arte. Você tem que ter uma paciência muito grande. Porque eu, juro por Deus, eu entro, eu pego uma faca, não sei o que fazer, eu começo a descascar um dente de alho, eu sei o que eu vou fazer. Eu também sou assim. Eu não tenho, não existe receita. Sim, você vai trilhando, você vai. Porque você fala assim: ó, entra um gole em outro, eu descubro sabores. Legal. E aí, eu peguei e falei assim: só que a criada, pra mim, tem que ter três coisas. Tem que ser carne de porco, tem que ter uma pimenta e uma pinga pra acompanhar, e tem que ser a pinga amélia. Mas eu falei tanto de pinga, tanto de pinga, tanto de pinga, tanto de pinga, até terminou, falou assim: ó, Tiana, você falou também de bebe pinga, eu sou de pouca pinga. Eu falei assim: olha, pode escolher um litro que está esse, no bar do meu irmão. Pegamos ali e sentamos para conversar. Ele falou assim: por que a Amélia? Eu falei assim: é que eu sou amigo dos donos da Amélia. Esses caras, a pinga deles hoje não é boa, mas eles têm a pinga que o pai deles fazia guardada. Eu quero ganhar de presente deles. E ganho, eles mandam. E é dessa pra mim. Que você bebe, né? É dessa que eu bebo, mas né? tem umas pingas velhas. E quando ele fala assim: ô, Tiana, pô, você merece. Que daí saiu lá a pinga Amélia na Globo Rural, cara. Eu fiz, Tiana, a propaganda. O Barrinha, ele disse que se enterrar a pinga no brejo. E deixar lá um tempo, esquecer dela, você vai tirar, ela tá com outro sabor. Com certeza. Eu levo pinga. Eu vou buscar o Barrinha, não pode chegar com a mão banana. Fui agora. Eu fiz, na realidade, eu andei cavalo duas vezes na pandemia. Uma foi no Barrinha. Foi eu, nós fomos seis pessoas só.
chegando no Barrinha. Eu cheguei em São Sebastião e falei, puta, chegando no Barrinho. Sem cara, nada. Irmão, não que vou que você comprou? Amélia. Amélia, lógico. Ele adora, ele só tem... Só que a gente tem uma Amélia guardada, que é para presentear os amigos como Barrinha. Tá? Uhum. Uma casinha em casa lá, que tem a Amélia antiguíssima. Meu irmão tinha um bar, então a gente vai negocia com ele. Eu não sei se a dele era dessa. Então, daí não, mas aí eu peguei lá no São Sebastião, levei, pegou e falou assim, essa vai pro brejo, vou buscar do brejo na bebê. Tá certo. Essa vai, ele descansa. Mas aí, o meu pai, onde, nos terrenos que ele tinha, no sertão aqui, no Martim, independente, no São Bento, onde que você ia, ele eu ia vacinar gato, fazer alguma coisa, ele sumia e voltava com a garrafa. Ele voltava com a garrafa e meu pai falou assim, pinga se bebe com uma colher. Como se fosse um remédio, porque pinga é muito agressiva. Degustar, né? É degustar, tem que ser usar. Meu pai era bebedor de cerveja, mas a cerveja para ele tinha gelado, não é. Ele chegava num bar, então se fosse gelado, é uma quente ou gelada. Ele era apreciador. Uhum. Quem bebe cerveja gelada não tem sabor. Não sente porque o sabor. Os alemão lá é outro clima, mas eu tenho um amigo alemão, Marcão, a cerveja que eles tomam é tudo, temperatura ambiente. Ô Tiana, mudando de assunto, voltando para a terra aqui, todas as terras são iguais para, por exemplo, tomate, para alface? Não, não. Para cada... No caso, então aqui para tomate é mais problemático. Tomate... Estou num lugar mais úmido, mais baixado. Lá em cima já é melhor. É melhor. Lugar mais seco, daí eu posso molhar mais. O tomate, você não pode encharcar ele, tem que ter água suficiente. Nada gosta de encharcar. O que gosta de encharcamento é porco, pato. Planta precisa, necessário, porque... Principalmente a folha. Quando chove 3 dias seguido, eu estou com uma folha para me colher, eu já fico preocupado com que vai melar. Vai melar, né? Vai melar. Agora tem uma planta que nasce na água, que é aquele agrião, que eu não sei se agrião, você lembra. Eu lembro, lógico. Consegui produzir, que assim, quando eu fui para o Lambari no ainda início... Ainda tem isso aí? Tem, no Lambari você acha, é nativo, você limpa uma beira de água, já brota. Já brota, é. O meu pai na horta de casa, Gonçalo também mais fica no Lambari. Mas o meu pai tinha, ele fez, ele deixava um aspersorzinho em cima. Se eu falo pra você que o orgânico tem a ver. O irmão mais velho meu, o espinafre veio pra cá, ele formou em 60, ele fez a Rural do Rio. E ele foi fazer uma visita no Paraná, os alunos, e viu o agrião lá no Paraná e trouxe pra casa. Até hoje tem um agrião que ele plantou lá, porque daí... Mas é esse da água, não? Não, não, o agrião não, é o... Papai lá, o espinafre. E o meu pai deixava o espinafre formar... Porque o espinafre fica igual... Ele não acaba mais, né? Fica igualzinho esse capim é baqueado brejo. Ele forma, né? E ele chegava lá, ele ia plantar alguma coisa, porque ele limpava aquilo lá, amontoava, e ele falou assim, isso assim descansou minha terra. E ainda produziu uma... Ele produzia, lógico que tinha. E ele gostava de agrião para fazer remédio. E o agrião do seco, tem que assim, você conhece agrião do seco? Conheço, mas pode mostrar que tem gente que não conhece. Eu tenho agrião do seco, porque hoje aqui não consigo dar água, né? Não consigo dar água, então eu planto agrião do seco. Escuta, ele usava agrião para fazer remédio para tosse. Para tosse. Melagrião. Eu sabe como é que eu tomo melagrião? Uma pinha e o agrião de chagosta. Melagrião. Agora eu já sei todas as respostas, o que tem que incluir. Né? Mas então... Você tem maquininha aqui, tratorzinho, para arar? Tratorzinho meu, eu estava internado ontem. Rapaz, internado. Eu vou lá mexendo, né? Eu interno ele, você não interna de vez em quando? Mas não está com Covid, não. Eu vou lá hoje catar pedra, agora sei lá, eu achei um parafuso e não consegui... Da onde que eu perdi o parafuso? Eu virei, porque eu... Olha, de mecânica, eu entendo... Como eu entendo de cachaça? Nada. Eu não vou, tanto é que eu tinha que assim, eu tenho um tombaca maior que está internado também. Então, quem trabalhava era o Claudio, meu irmão. E que eu falei assim, não gosto de barulho. Eu também não gosto, cara. Então, mas agora eu peguei um menorzinho, que é o... Não é barulho. Não, ele tem até um barulho, mas ele é... É fácil. Suave. O primeiro tombaca que eu comprei, o Geraldo chegou assim, tem 15 irmãos. Então, o décimo... Está tudo vivo? Hã? Tudo vivo? Diz um amigo meu, o único vivo sou eu. Que o resto da praia. tem o Bart Scottinho, ele tinha 18 irmãos. Ele é vizinho nosso, que assim, ontem aquele espinheiro branco, né? Ele faleceu agora. A repórter foi para entrevistar um dia e falou assim, pô, todos vivos, assim, o único vivo sou eu. Nossa, morreu o resto. Ele falou, não, o resto da praia, só eu que não faço nada. Eu sou aposentado, então o único vivo sou eu. Mas morreu, a primeira morreu agora faz 2 meses, com 80 anos. E esse irmão que foi agrônomo morreu com 26 anos. Ele formou, ia ter um acidente e já faleceu. E os pais morreram, o resto são tudo aquilo. Agora, antes era 7 homens e 7 mulheres, agora ficou 6 mulheres e 7 homens.
Mas então, esse irmão meu falou assim, ó, o Luiz Cláudio, sabe por que o Luiz Cláudio está trabalhando nessa coisa? Que é brincadeira. Que eu chamo ele de jet ski do seco. Jet ski do seco. É, você tem? Ele faz. Então, hoje tem, porque para facilitar. Eu, no começo, sabe que a gente arava a terra? O meu pai não aceitava um trator no terreno dele, porque eu falo para você que meu pai é orgânico. Para não ter compactação. Meu pai arava, meu pai começou a vida com boiada de carro. Ele comprava terra, que assim, cortava o mato e levava em borda-mata. Vendia lenha? Vendia lenha e madeira. Lá e comprava mantimento e vinha devolvendo de paraíso, ouros e tal. Sei. Mas ele tinha vários boiados de carro, né? Falou, pai, como é que era aquela vida do senhor dormindo embaixo do carro? Falou assim, a cachaça nunca fartou. Era divertido, que era várias pessoas. Várias pessoas, não era ele sozinho. Não, eles pegavam. Em Paraíso tinha um pessoal que releava com o Zé Baixão. Por causa do barulho do cantar. Então, para chegar lá, tinha que passar. Passava óleo no cocão para não cantar o carro. Para não cantar. Porque o pessoal já estava enchendo o saco. Porque canta, bonito, é cantiga, né? É, um pouquinho, tudo bem, né? Mas ele passava, porque antigamente era direto, não é direto. Hoje nós vamos lá, o carro que a gente tem aqui hoje foi do vô dele. Ah, é, ele falou que tem um carro do vô. Foi do seu vô. Quem fez um cara de São Bento, lá, que é o... Quim Costa, você conhece dele. Você que comprou ou não? Foi o meu irmão. Seu irmão comprou. Dois irmãos, eles seguiram o meu pai, eles apaixonados por ela de carro. Mas não usa mais, né? Não, eles têm hoje... Eu aro terra ainda, tem tudo, eu aro terra com o meu de carro. Você ara ainda? O lugar que vai fazer para a terra é uma festa. Você faz meio dia de aração, a gente leva 4-5 dias. É 5 francos, 5 caixas de cerveja, 5 litros de vinho. Ah, chama eu quando você for fazer a oração. Com certeza. Eu trago uma caixa de Amélia para você. A última vez que nós fizemos aqui assim, um pedacinho aqui assim, veio o irmão mais velho, tirava o leite e vinha ele com o Dutra. O Luiz Cláudio, eu e o senhor. É mutirão. Tipo mutirão. A gente pegava a arava das 10 às 11h30, os boi tá cansados, soltava e ia para o frango. Os boi tá cansados, sei. Mas escuta, vocês eram com o boi de farra, então, né? Não, ou hoje, com o boi não se acostumar, né? No caso, uma aração de terra de boi é completamente diferente do trator. Não tem compactação, ele olha no nível, ele deixa. Corta raso, terra não precisa ser fundo. É, hoje mexendo com a agricultura, está sabendo disso também. Porque terra, você corta fundo terra, é europeu, que é coisa congelada para descongelar. Uhum. E veio de lá para cá uma coisa que é uma técnica errada. Não é para nós. Não é para nós, não é para nós. Os índios plantavam na vara, meu amigo. Eles desmatavam, faziam um buraquinho com a vara, porque a terra é fofa. A terra é fofa, as raízes penetravam. Também tipo turfa. Ou seja, lá não precisa nem o suicídio para fazer encacanhar. E plantar nasce. Estou te falando. Não, vi lá. É? Terra mole, né? As terras do lado, que assim, perto, na beira de mato, onde foi um mato muito tempo. Então, continua ainda a fertilidade do solo. Falar nisso, eu tinha te perguntado, né? Da diferença para cada cultura, você usa uma terra. O que você faz aqui? Você faz compostagem? Compostagem. Você compra esterco? Na realidade, o orgânico trabalha com melhoria de solo. Melhoria? Melhoria de solo. Do próprio solo, né? Eu olho para o solo. E o solo fértil, com todos, bota todos os clientes que tinha. E mudas sadias, colheita farta. Você vai ter certeza. Se o solo estiver pobre, estiver com pouca coisa, o alho foi descobrir onde eu plantei. O que ele foi ver, o alho? Ele doou um pouquinho de alho na sexta-feira. Assim, ele deu para você, né? Esse alho aí veio lá do Rodolfo, lá do Venâncio. É rapidinho, aí eu irriguei, choveu. Então, eu trabalho com muito mato. Você pode ver, olha. Eu tirei a primeira lavoura, eu deixo o mato que eu tenho. Sim. Certo? Eu deixo a semente. Você deixa da semente? Eu deixo a semente para não perder. Mato, porque senão ela não vai voltar. Para voltar. Então, quer dizer, como eu tenho um espaço grande, eu não vou usar meu espaço, eu tenho uma greba lá, uma greba aqui, uma greba lá em cima. Você pode deixar descansar bastante tempo. A gente chama de pousio hoje. Pousio. E aí, deu semente, eu vou. Vai ter uma variedade grande. Mas cada mato desse, que tirou um nutriente, levou para o solo. Eu recebo escola que assim. Chegou um menino aqui assim e falou, por que você não passa Roundup? Eita! A professora ficou brava com ele. Eu falei, não, você tá... Eu falei assim, olha, vamos pensar, ele, aqui na horta não é aluno seu, é aluno meu. Deixa que a resposta eu dou. A Silene falou assim, ok, professor. Eu peguei e falei assim, então eu vou te dar uma... Eu falei assim, o pai dele faz isso, Silene. Ele está perguntando por que eu não uso. Eu falei, tudo bem, beleza, vem aqui, olha, tá vendo isso aqui? Eu falei assim, olha, vendo, arranquei o mato. O que tem aqui assim? Eu falei, nossa, é água. Não é, é a seiva. Essa seiva... Está saindo aqui assim, é o nutriente que ele tem. Eu devolver isso aqui para o solo, ele vai secar,
Vai devolver os nutrientes. E vai devolver esse nutriente para o solo. O Roundup, ele é um veneno, ele é sistêmico, ele penetra aqui, ele vai na raiz. Como se é um veneno pesado, a maior parte dele vai para o lençol freático, o resto volta, mata, desseca. Você pega um negócio que não tem mais vida, morreu. É. Ele pegou e falou assim, nossa, tudo isso? Eu falei, não, tudo isso e mais um pouco. O que você que está passando vai sentir, o que futuras gerações vai ter. Os passarinhos, então, os assim, bichos. É, o ambiente em si. É. Aí esse aluno andou atrás de mim a aula, o tempo todo que ele tinha ficado. Ele assim. Gostou da história? Não, ele ficou. Eu falei assim, olha, ele vai chegar na casa e falar assim, pai, não faz isso não, está errado. O Tiana, eu conheço o pai dele, é vizinho que assim. Mas não é, cada um tem a sua maneira, cada um tem o seu sistema. Você não pode... Tem um dia com um sobrinho meu, falou assim, orgânico é chato. Eu falei assim, não entendi por quê. Ele pegou e falou assim, mas você fala, eu falei, olha, trata do mundo, eu falei assim, se todo mundo tiver consciência, assim. Tem que ter consciência. Que vai ser, todo mundo vai plantar, não vai, tem coisas que não vai mudar. Mas agora eu não entendi por que o chato. Ah, porque fulano de tal, falou assim, olha, Giovanni, você não vai em conversa com terceiros. Olha, no caso, vamos dizer, eu certifiquei a minha horta em roda dos terrenos, que é dos meus irmãos, certo? Se fosse lá no Mundo Novo, onde é de você hoje, é meu sobrinho, a parte da mãe dele, ele herdou, a melhor terra que tem lá, meu pai ofereceu lá, onde quer ser hoje. Só que lá eu teria vizinho de lá, não tem? O Zeneco. Outro terreno já é do meu pai, outro da minha irmã, seria da minha irmã, tudo bem. Mas eu, se o Zeneco fosse plantar cenoura lá, eu tinha que afastar, eu tinha que respeitar, porque é dele. Todo mundo tem que fazer o direito. Eu, a opção minha para ser orgânico foi minha, então eu vou adequar as leis que tem dos orgânicos, eu tenho que retirar. É. Não, eu não vou perturbar ele, faz. Eu posso aconselhar. Aconselhar não é perturbar. Quando a gente fala alguma coisa, a gente aconselha, não perturba. Você tá, quem está falando para você que está com alguma dor de cotovelo aí. É paciência. O orgânico é outra coisa. A agricultura é paciência. Se a sua terra melhorar, é tempo. O que o Bruno falou para você? Estou 5 anos. Quantos anos o Bruno já está? É mais uns 4, 5 anos, né? Ele tem mais cedinho aqui hoje. Mas falei, Bruno, calma. Eu estou há 20 anos, estou ainda. Tá, você vai ver como é legal no sentimento que você vai. No que você vai passando na hora de você entregar uma cesta para alguém, na hora de alguém vir colher na sua horta, saber que você está vendendo saúde, cara. Isso é que vale. O resto é consequência do que você vai fazendo. É consequência. Então é tempo. E. Eu acho que hoje não viria no outro trabalho de jeito nenhum. Se eu tivesse numa pandemia, se tivesse São Paulo, eu estava morto. Ou estava. Aí eu estava colo, estava internado no AA. Porque a pessoa se fechada dentro de 4 paredes, pelo amor de Deus. A única coisa que mudou para mim que assim, foi a parte social. Acabou com os cavalgados, acabou as reuniões, a gente tem um grupo de parceiros. Eu sou festeiro. Né? Ah, é? Pra mim é louche. O Barrinha, pegou no Barrinha, um festeiro. Eu sou um festeiro, Barrinha é festeiro. O negócio meu é sair daqui assim, eu tenho uma festa lá, tô lá. Não, mas você é festeiro de você ser o responsável pela festa ou de participar? De participar de festa, responsável. Eu tenho a cavalgada terça forgada, eu criei essa cavalgada. Ah, você criou? Essa cavalgada terça forgada. Eu já participei uma vez lá no Vital. No Vital. Vocês foram lá. No Vital, então, acho que eu já vi, isso. Então, isso aí eu sou o responsável agora, o violeiro, o chefe. Que é o parente dele, o primo, o Bertinho, o dentista, São Zé e tal. Vamos fazer, para ser tá liberado para fazer. Na pandemia eu não faço. Uhum. Porque eu tenho medo, não. Eu sigo o protocolo, eu respeito o que tem que ser. Tem os eu acho também, que todo mundo fizesse aí, lógico, claro. Ué, vou fazer. Eu ia falar assim para mim, ó. Vamos sair 12 pessoas aqui assim. Falei assim, 12 pessoas. Chega no Correia, tem mais 12. Quando deu, eu falei 24, não, 48. Depois que eu bebo a primeira, eu já falo por 3. Quer nem saber, tô botando aqui assim, tá aqui, vai dar um copo lá, vamos beber, tô bebendo errado. É lógico. Então, eu simplesmente parei de beber na pandemia. Tomo remédio, que é o espanta-corona. Ah, o remédio. É remédio. O remédio, você pode tomar, né? É um cálice, mas é remédio. Ô, Tiana, quantos anos você tem? Você pode falar a idade? Idade de Cristo. Mais? Mais. Quanto? Menos da idade. Já deu nó na minha cabeça, viu? Você deve ter o quê? Uns 58, mais ou menos? Obrigado. Eu sou de... Estou com 62. 62. Então você deve... Eu sou de 58. Então, mas a idade de Cristo é uma história que desde que eu falo. Porque eu falei assim que... Desde que eu tinha 15 anos eu faço festa de aniversário. Nunca falei. Mas é festa para... É multidão. As festas minhas... Eu fiz uma festa numa...
na pousada lá do Valdinei, como que chama lá, é, ver a lua lá nos remédios. Ah. E depois eu ia fazer um dia, daí ele resolveu. Eu falei assim, não, é 3 dias. Um dia meu, um dia sim, um dia do outro. Um dia meu e tal. Pegamos 3 dias de festa. Passados os 3 dias de festa, a mulher dele falou assim, ó, Luciana, você é muito amigo, você é chegado pra caramba e tal. Ele sem a pousada, tem um terreno hoje lá que eu, quem joga deu contato, eles compraram um primo meu, eu perturbava ele, rapaz, eu vou rachar. Eu falei assim, ter parceria com mulher é ruim, compra sozinho, você pode comprar, caramba. É, você compra sozinho, você, é terra, meu amigo. Você tem bens para vender na Atibaia, vende lá, rapaz, tal, não sei o que, tal, não sei o que. Hoje me agradece comprar sozinho, queria comprar, vai comprar, três alqueires com sociedade. Ixi, é. Hoje, daí fez a pousada e tal, né? E aí ela pegou o vidro para mim e falou assim, pô, Tiago, você é muito amigo e tal, mas falou assim, olha, você está liberado para minha casa, para festa, 20 pessoas, quando você quiser. Eu falei, nunca mais eu venho na sua casa fazer festa, porque, por exemplo, festa minha, menos de 150 pessoas, é impossível fazer. Não tem graça aí. E quem faz a comida? Quando eu estou com tempo, eu faço. É. Mas agora, geralmente, a gente fecha um Vital da Vida, um Correia, aqui o Libertas, tem um restaurante aqui dentro do espaço, depois vamos lá para você dar uma pegada por fora. Está fechado, legal. Mas é legal. Mas eu antes eu fazia quilerada. Então, é comida boa de fazer na cidade, Agora, a quilerada minha tem que ter tempo, sabe disso? São 6 horas, no mínimo. 6 horas. É. Se não engrossar o cardo, tem que engrossar, tem que ficar consistente. E aí dá até mais tempo de beber. Ô Tiana, quando eu faço essas matérias assim, às vezes eu pergunto, a pessoa quer divulgar alguma coisa, você tem o quê? Um espaço aqui que quando não estava, antes da pandemia, funcionava que jeito? Olha, na realidade a gente trabalha com os organismos da Mantiqueira. Eu tinha uma feira, a gente fazia uma feira. Que era mas já é aberta, a minha horta já é aberta para colhe e pague. Ah, é? Certo, é. Mas agora não está funcionando. Está funcionando, o pessoal vem. O pessoal vem? Se chegar sem máscara, manda bala. Tudo bem. Não é pedra, nesse link. Arco fresco não. Então já chega de máscara. É. Não, senão. Mas tá aberto. Pode divulgar então? Pode divulgar. Então você vai me dar o seu telefone depois? E, rapaz, sinal de fumaça. Sinal de fumaça. É. Então a pessoa. Então fala o endereço aqui? É. Pode ser? Eu posso. Endereço. Porque assim é. Sítio do. É, bairro Dona Luciana. Sítio do JF. Ao lado do Liberty, todo mundo conhece o Liberty. E fala que é do Tiana. Quem tiver que chegar, vai chegar, né? Vai chegar. Legal. Horta do, põe então a horta pode do vir Tiana. Aqui com uma cesta. Horta do Tiana, vem aqui na horta cesta. Do Tiana. É, horta que do legal. Tiana. E o Liberty funcionava com restaurante também? Ele que estava no final, estava funcionando como restaurante, sábado e domingo. Sábado ele abria na quarta, quinta, sexta, normal, noturna, tarde, né? Comida caipira, mineira. Comida mineira, toda a parte de salada da horta. Salada da horta. Salada da horta. E. Tinha muito a ver com tradições nossas, que é a viola. Tanto é que tinha música? Não, ao vivo? O único bar que tem um palco que levanta. O Saci levanta ele. A maneira que o Saci levanta a perna, o palco sobe. Abaixa a perna, o palco desce. Ah, você vai mostrar isso? É, se estiver aberto, a gente mostra. Se estiver aberto? Mas quem? O Saci que está com a chave? O Saci fica a chave. Ah, meu Deus. Mas vamos, vamos. Saci! Mas a... A viola... Seria no sábado agora, o dia da viola, que o encontro dos violeiros. O último que teve, vai para 2 anos já, teve 15 violeiros. Você pagava os violeiros ou não? Eu fazia assim, olha. Como à vontade? O Liberty cobrava, se fosse hoje, seria R$50 o seu ingresso. Com o almoço e o que sobrava, eles dividiam, dava para o violeiro. Então o almoço custa 30, eles cobravam 20 no almoço, sobrava 30 por pessoa para os violeiros. E aí quem toma conta é meu sobrinho, Adriano. Nossa, que ele, bastante, né? É, professor de viola. É. E aí veio 15 dupla. Dividia e depositava na conta de cada um. Que legal. Outra vez eu passei 100 e poucos para cada um. 100 e poucos reais para cada um. Então veio. Bacana. Foi legal. E é que eu parei de beber na quaresma e chegava no sábado santo eu fazia uma festa. Eu ia para o bairro do Pinhalzinho. Chegava, ligava para o cara e falava assim, olha, me arruma o bar, estou levando a galera. Você lembra daquele sábado de aleluia? Sim. É isso aí? É, mas é que eu paro de beber quaresma e eu vou tomar só no... Eu tomava só no domingo do Judas, porque eu montava o Judas. Uhum. Eu era um da equipe do Judas. Eu era o arrecadador do dinheiro, de bala, certo? Então, de bala para enfiar dentro do Judas? É. A equipe tinha várias pessoas. Os que saíam para procurar roupa, saíam em casa para procurar paletó e tal. Os que confeccionavam, que eram meus irmãos e o Silvio. Eles iam na serraria do meu compadre, do meu cunhado, fazia os quadros e tal, chegava a roupa, e eu chegava, e eu saía, eu bolacha, de bar em bar, pessoa em pessoa, pedindo bala. A gente até dava 300 quilos de bala, 400 quilos de bala. É bala pra caramba que a gente dava. Eu chegava no cara e falava assim, ó,
Dá 10 quilos por conta dos caras. Não tinha que fazer comigo, tinha que dar. Porque um dia que eu chegasse em mim e falou, quero alguma coisa, falei, fazer o que com você? Mas é legal isso aí. E aí a gente saía no caminhão, distribuindo bala, jogando pra criançada. Tudo, caminhão devagarzinho, né? Ah, tudo mas criançada. Não tinha só dentro do judô? Dentro do judô tinha, também. Mas era tanta bala que nem a gente fazia vários judô. Tinha que dar. De judô, é. E aí, nesse dia eu bebia. Mas aí começou, daí eu passei o judô para um menino do posto lá, que é meu sobrinho. O Giovanni pegou Ele fez esse ano? Esses anos não teve. É que eu vi na internet, tinha alguns lugares fizeram, sim, né? Mas aqui não teve. Não. E aí eu peguei, eu voltei a beber depois da feira. Eu saí da feira, o pessoal estava me esperando no bar. Então eu catava e a gente ia para os bairros. Recoco, Piauzinho, Martins. Você fazia o roteiro dos bairros. Fazia, é. E aí a Dani pegou e falou assim, você vai para os bairros, porque vamos fazer a viola aqui então. E aí marcamos o primeiro dia de viola e foi legal, cara. A Dani é sua esposa? A Dani é minha cunhada. Sua cunhada. É um jeito de fazer você ficar em casa, então. Não, porque ele falou assim, você vai lá pro Martim, vai levar tudo com você. Eu ia lá pro Altair, pra eu passar, tô indo pra lá. Eu trazia um cara, esse cara, ele tocava um violão, ele é de Gonçalves, mas São Zé. Você chegasse e falava pra ele, eu quero música tal. O que você pedia, você sabia. Se não soubesse, você tinha uma na agulha. Ele tinha ele usava um aparelhinho assim, por exemplo, que tinha um CDzinho que assim, que você apertava e você descobria. Sempre tinha. Então eu levava ele, eu trazia ele, ficava dormindo em casa. Eu ia, chegava nas coisas, ele tocava desde a hora que começava até eu ir embora. Eu passava, saía do Pinhalzinho, passava no bar dos Costas. Falei assim, vai tocando que não é bom beber. Ele pegava. Chegava no bar do meu irmão, que era na cidade, ele tocava até 2 da manhã. E aí nisso, a turma ia dando a grana pra ele. Chegava quando foi, falou assim, pô, cara, eu já ganhei tanto. Falei, tá aqui, ó, seu dia é gordo, tá aqui, ó. O cara que trazia para o Tiano, putz, você é muito legal. Eu falei, não, ele merece, ele tocou pra caramba. Ele sabia todas as músicas, o cara num violão não tinha igual. Só que ele veio para falecer. Violão, não era violão. Tocava violão. E aí, a Dani pegou e falou assim, vamos fazer tudo aqui com viola. E a turma, aí foi convidando o pessoal, porque tem o Tião Paulinho, tem os violeiros locais, chamou um cara dos Costa, veio de Cambuí, veio uma dupla de Cambuí, uma dupla que podia sair cantando em qualquer rádio aí, cara, isso é bom pra caramba. Veio de São Bento lá, os pais do Carlinho, como é que ele chama lá, o companheiro, não sei o que, o companheiro, dois veinhos que toca. Ah, sei, sei. E aí, eles tocam, eu ligo pra eles nas cavalgadas, eles vêm nas cavalgadas, vão. Aí as cavalgadas funcionam como? Falei, quanto que vocês cobram? O Vital levou em vários lugares, tantos reais. Eu chego lá, eu fazia o racha, falei assim, ó, gente, estou botando um dinheiro dentro que assim, tá aqui a senhora. Sempre de um pouquinho a mais, tá, leva lá, porque vocês mereceram. Eles tocavam, não tinha frescura não, tocava pra caramba. Legal. E aí a cavalgada nós já tem o cara que toca, que já faz parte, né? E eu sempre falo que na segunda-feira a gente faz um esquenta. Você já viu falar que lá Achamos em Minas? É um programa que tem na Record? Ah, acho que eu já vi. E aquela menina veio fazer, ela veio fazer vários programas em Gonçalves. Ela fez os organos, daí ela veio fazer a cavalgada. E aí ela veio, e aí eu peguei e falei pra ela assim, olha, então eu conversei com o chefe dela, a sede em BH, Leandro. Aí eu falei pra ele, professor, olha, a gente começa na segunda-feira, tem um esquenta, e na terça, 8 horas da manhã, a gente começa, né? Acendeu o fogo, botou linguiça, até carca uma e pega o cavalo, porque daí cavalo sem cachaça não tá, e agora cachaça sem chagosto não pode também. É. E aí ele pegou e falou assim, beleza. Aí ela chega assim, ligou pra mim, eu tava carregando o carro do Adriano, na segunda-feira, o Adriano pegava a mercadoria, tava lá em casa, ela pegou a Guta, chegou e falou, Tchanega, cadê Adriano? Falei, senhor Adriano. Não ligou. Cadê a Juliana, que chama a menina, a japonesinha. Aí eu liguei pra ela, falei, pra ligar. Liguei. Ela falou, Tiana, já tô aqui na pousada. Peguei e falei assim pra ela. Então, hoje, 8 horas. Falei, não, amanhã, lá no bar do Fábio. Falei, o quê? Ela falou, amanhã, não. Então, falei, acabou a cavalgada, menina. Acabou a terça forgada. Falei, por quê? Pô, eu montei, não era dia, montei. Tem um esquenta. Arrumei um violeiro, que é o Natan. Eu queria meu sobrinho, mas o Leandro não podia. Tinha um compromisso já. Ele dava aula. O Natan é um puta violeiro aqui assim, um moleque, toca pra caramba também, você já viu falar dele? Não. Ele tá tocando em vários lugares, São Bento, toca muito em São Bento, né, naqueles barzinhos à noite. Aí eu peguei pro negócio, você não vai? Acabou, cara. Aí ele pegou e falou assim, que hora? Não, a partir das 7h30, 8 horas, beleza. Aí tá chegando junto aqui assim. Aí ele pegou e falou assim, Tiana, por que o esquenta? Do meu lado tava Bertinho. Falei assim, pra testar o violeiro, se for ruim, dá tempo de lá pra outra, pra afinar pra outra. Essa é boa. Mas é legal essas coisas, é legal. Tiana, e o negócio do Saci, que história é essa? Conta, você pode contar agora? Então, o Saci... Conta o que você pode contar. O Saci é uma... Esse dia veio uma cineasta que queria conversar comigo sobre o Saci, que quer fazer um filme.
Pergunta dela, não consegui me encontrar, porque não é fácil me encontrar com o Saci. É. Foi pro telefone, daí falou, quem fala pro Saci? Falei, pensa que é fácil conversar com o Saci e tal. E aí ela pegou e falou assim, por quê? Criador de Saci. Falei assim, olha, é uma história não tão longa, fácil de contar. Tinha um vizinho meu, assim, que era contador de história. E na semana das crianças, ele ia contar uma história. Até hoje eu escuto a história que é contada do Saci. Ele contava com uma... Fazia isso você acreditar, porque é história. Porque ela fez essa pergunta e falou assim, ó, você acredita em Papai Noel? Natal? Sim. Eu falei, então, já dá para conversar. Porque a criança tem que saber, tem que ter Papai Noel, tem que ter Saci, tem que existir. E o Saci é uma história bonita, é do folclore nosso. Faz parte de como outras... Eu tenho livro do Saci, eu ganho dos caras hoje que eles mandam para mim. Eu vou montar uma associação do Saci, assim. Vai montar? Vou montar. Conhece o Ditão Virgílio lá de São Luís Paretinga? Eu conheço. Ele é outro... É, eu sei que ele tem lá. É. Mas eles são fracos, eles não sabem... Responder. Eles são fracos? Ele vai escutar isso aí, hein? Não, pode falar para eles, por quê? Faz a pergunta para eles. Ó, você tá falando de longe, hein? Não, mas Saci não chega perto. Só sou conhecido. Mas o... E aí, eu falei para ela, eu falei assim, então, você tem uma história, você tem que contar. Uma competição, fazer quem está ouvindo, no caso a criança, acreditar. Claro. E como o seu Antônio Mané contava para mim. Até hoje eu vejo o Saci montado num cachorro que ele contava a história. E é uma coisa que tem, e eu fiquei com isso aí. E aí tem um primo que me arrumou um casal de Saci. É Antônio Mané que você falou? Esse é Antônio Mané. Como que ele, que hora que ele contava para você? Ele ia contar para a gente na escola. Festa? Ele é contador de história também. Mas ele ia na escola? Ele ia na escola, na Semana das Crianças. Tinha um dia na escola rural, não? Não, escola da cidade, que é perto de casa, né? Tá. Porque eu moro perto, eu sou da cidade, eu falei para você. O rural veio agora. Eu tô começando a acreditar. E ele lá, não, você conhece, Gonçalves, conhece o Jay? É, o Jay que você falou. Você foi no bar dele lá? É. Você viu que não tem um campo? Uh-huh. Não tem um grupo escolar? Ah, é ali. No fundo, lá tem um portãozão, a minha casa é lá naquele fundo. Uhum. É, minha casa é o fundo lá. Então, eu estudei naquela escola. E lá, o São Antônio ia contar, na semana da criança, ele ia contar os causos dele. E a gente, o dia mais esperado é o São Antônio contar a história. Olha. E ele era contador de história. O Judas, ele que fazia os versos do Judas, certo? Quando a gente era criança, porque tinha o testamento do Judas. Puta, o mais interessante do Judas é que o pessoal pegava aquele papel e ia falar. E aí nós começamos a carteira, só caía nós de casa no Judas. Falei, caramba, vamos trabalhar nisso aí para associar nós. Porque bebia, então começamos a fazer quaresma para não beber na Semana Santa, para não sair no Judas. Né? Que tinha os versos. Tem um verso, até hoje, vários, eu guardava tudo isso aí. Ah, e fala um então. Então, um dos mais legais que tem é do meu primo, quem fez foi o Bart Cotinha. É, Camilo bebe no copo, Lazo Carro na cué. Lazo Carro é o sogro do Camilo. Camilo remata no leilão, mas quem paga é a mulher. Então isso aí via. Os versos dele é assim. Ele fez um verso para mim. Tudo com assim, gente conhecida, tudo né? Conhecida. Não, tinha um cara que veio mandou o Gonçalo, quase deu briga. Por conta disso. O cara cabeludo e o cara pegava, não saía da janela, ficava todo olhando na janela. E a turma fizeram que ia dizer, cortou o cabelo do rapaz que não saía da janela e tal. O cara já saiu para brigar, a turma já foi. Mas esse Valdo Cotinha, ele era... Esse pessoal, ele é casado com a filha do Toma Negra. Imagina os filhos dele como que é. O sogro era contador de história, ele é contador de história. E ele chegava, porque assim, eu matei uma aranha, assim, eu calcei uma bota, tinha aquela aranha. Armadeira. Eu sei que picou, mas sabe a rapidez do homem, tirar uma bota, chutar pro ar, a aranha caiu, pã. O Fabinho já trabalhava comigo, falei, Fabinho. Eu sentei, falei, Fabinho, ó, o celular tá aqui assim, deixar o número aqui assim. Se eu começar a passar mal, você liga pra esse número. Ele falou, tá doido. Tu tá doido. Meu irmão vai atrás, vou correr lá no Geraldo. Eu fazia assim, sabe? Já tá morto. E aí, eu falei, Fabinho, pega aquele vidro, apanha a aranha. Dentro. Pra dizer grandona, qual é, né? Eu falei, põe algo dentro aí. Ele falou, por quê? Eu falei, filho da puta, picou, vou beber ela. Eu falei, o rapaz pode estar passando mal, tá com gracinha. Bem, chegou a tarde, o Valdo Cotinha, que ele é o carreteiro meu, ele veio. Mas não tava doendo pra caramba? Não, doeu, não, mas aí eu fiquei lá, passei o álcool na hora e tal, mas não tem problema, né? Ele não é tão perigoso. Não, é, não, é, não mata, mas não, dói, não. Diz que dói. Doeu pra caramba. Dói. Mas eu fiquei lá, depois já vim colher o agrião. Índio velho vai sentir dor de picar de aranha, rapaz, cara, velho. Aí, aranha é bom. Fortalece, sim. Aí, chega tarde, o Bart pegou bem. E o Bart é aquele cara bom que vinha, um senhorzinho. Ele tinha artrite, coisa assim, mas ele tinha que carregar. Eu não gostava que carregava, porque ele pegava abobrinha, ele botava essa caixa, descansava, já machucava a abobrinha. Falei, Bart, deixa, não. Tinha. Ele foi e falou, Bart, aqui, ó, a bichinha. Assim, o que é isso? Você pegou na mão dele e falou assim, aranha, picou eu. Ele foi no carro, guardou a caixa e botou assim, ó. No bairro Dona Luciana, veja só o que aconteceu.
Aranha picou o Tiana. Coitada da aranha. Morreu. Então, esse, o Santo Antônio Mané era desse jeito. É. Você falava para ele, seu Walter, o São Antônio, ontem, então nós começamos a fazer o quê? Trabalhar no Judas. E saía e falava assim, ó, pegava, encabeçava assim, olha, o Luiz Cláudio, meu irmão, foi também. Paulo Afonso mijou na cômoda. O outro fez, a gente fazia isso aí e dava na mão dele, eles faziam um texto disso aí, certo? Então o São Antônio é contador de história. E ele era esperado, ele contava história de tudo. Ele era o escrivão do futebol. Ele fazia, tem os livros até hoje, se você tiver acesso a esses livros, sabe que como o cara é um escritor. Não é o do cartório lá, não? Não, não. E o Wagner chega no pé dele. É, tem um do cartório. Não, tem. O Wagner também é contador de sol. O Wagner, ele e aí, tem essa... Ele é contador de sol. E o Saci veio dele. E aí, o Bolacha, o criador do Saci, me deu um casal. Aí vem uma pessoa me entrevistar. E eu não criou o Saci. Pra mim, puta, na hora de pegar, pegou dois machos. Daí você começa. com a história. Né? Será que é cliente, não? Não, mas você, visita, você não recebe sem hora marcada. Jura? Ele desce, vem, colhe e paga se quiser. É assim? É? Ah, olha aí, ó. Mas o Saci tá vigiando. O Saci cobra ali, né? Mas o Bolacha, hoje ele mora em Navegantes, tá no sul. Uhum. Ele foi para lá trabalhar. Aí um dia ligou que assim, ó, eu tenho uma sobrinha que tá já aí do lado. Ele ligou pro meu a minha sobrinha ligou pro meu irmão, caçula, conversando, e falou assim, Tiano, tá na casa do Bolacha. Ô, Tiano, tô com o compadre que falar para você. Eu falei, ô, compadre, como é que tá o Luiz Antônio aí e tal, beleza, beleza, hein? Conversando daqui. Tintei só do Saci, né? Ele falou assim, eu falei, compadre, como é que tá o Saci? Eu sei, eu falei, tá no Bananal, que assim, eu tô agora, tô aqui, eu tô no deck, assim, olhando ele, tal, não sei o que, blá, blá. Ele virou pra mim e falou assim, eu tô com um problema sério, compadre. Não consigo fazer o Saci surfar, porque tá na beira, tá no mar, né? Tá navegando, sabe? Eu falei, compadre, eu tenho a solução aqui, senta ele na prancha. Sentou o Saci na prancha, não, ele vai surfar, véio. Com a perna só é difícil, mas sentou. Ah, sentou. Senta ah. Na prancha. Falou assim, puta, obrigado, compadre. Tal. E essas histórias. Esse compadre não vem que assim, a gente conversa de Saci o tempo todo. Ô, Tiago, você quer conversar com a pessoa que quer receber? Não, ele trouxe caixa pra mim. Eu morri, o vizinho. Então, ele vai lá nos orgânicos e tal, isso pra mim. Né? Eu ia te perguntar uma coisa do Saci que eu escuto muito o pessoal falar, que às vezes a criança desaparece, criança pequena, né? Aí fica umas horas sumida, né? E aí vai achar tá no meio de uma moita de espinheiro, de coisa espinhuda. E que não dava para entrar lá dentro. Essa criança é arteira. É os arteiros que acontece isso? É castiguinho? Castiguinho. Você entra numa mata aí. Primeira coisa, você não pode deixar de entrar na mata. Pedir com um isqueiro e um fuminho. Ele vai chegar com o cachimbinho dele e se enroda você. E não é um não, chega mais. Agora, aí vai da sua índole. Se você for bomba na natureza, você nunca cortou uma árvore, você fez o bem, ele vai acender o... Vai te pegar... O seu fumo vai fumar, vai contar uns calzinhos pra você e você vai sair bem. Agora, se você for o contrário, você vai ficar perdido. Perdido. Vai ficar perdido na mata. Aí, você vai sair uma hora, mas você vai te judiar. É. É uma lição com essa cidade. E aquela história de, na quaresma, não presta entrar na mata pra caçar, né? É. É isso mesmo? Não é que não presta, é que o Saci não gosta, né? Então, na quaresma, então, o pessoal aproveitaram um ensejo pra falar, mas não é... Na verdade é por causa do Saci mesmo. É por causa do Saci mesmo. O Saci não gosta de perturbar. E aquela história de aonde que nasce o Saci? O oco do bambu não é, porque aqui nasce o bananá. Ah, aqui é no bananá? Está muito longe, tem um tanto que fica lá no bambuzeiro. Eu plantei um pé de bambu. Tem uma raça que nasce bambu. É, não, eu plantei um pé de bambu para ele assim. Mas aqui assim. É bambu ou Taquaraçu? Taquaraçu. Ah, Taquaraçu. Taquaraçu, ó. Esse aqui é o bambu ferro. Esse aí não é Taquaraçu. Não, esse é o bambu ferro. Bambu ferro. Conhece ele? Não, não conheço. É bem perto isso aqui, beleza, né? Não conheço mesmo. Isso é essas coisas novas que veio de outro país, será não? Não, rapaz, isso aí eu ganhei do vizinho meu, que assim. Que ele trouxe. Mas isso aí o pessoal hoje estão usando isso aí para construção, né? Ah, esse aí é que vai dar aquela grossura que dá para fazer uma pipa até de. Pode ver, o corotinho. Olha que chapa que ele é. Tem aquele vermelho que é bonito. Ah, ele tá pequeno ainda, pequeno, né? Esqueci, é um pé assim pequeno. Aqui perto da pousada tem um pé. Passar, puta, que beleza. Mas... Aqui ele sentiu que o javali veio comer o broto dele. Aqui. Ah, comeu o broto? É, o javali vinha comer o broto dele. Mas, ô Tiano, escuta uma coisa. Isso aí vai dar uma baita sombra aqui pra você, não vai dar não? Não, o sol nasce lá. Ah, o sol passa por ali. Bom, o meu cunhado falou a mesma coisa. Você falou assim, o Tiano plantou no lugar errado. Falou assim, você já viu onde que nasce o sol aqui? Não vai atrapalhar, então. Eu enchi de sabe o que eu plantei aqui assim? Tá cheio de abacate, já tem um abacate aparecendo lá. Uhum. O jacu, certo? Porque o sol veio ao contrário, não vai fazer sombra aqui. Entendi, tá. A sombra que faz, aqui na realidade não precisa plantar.
Aqui eu não preciso, ele fez aqui assim para plantar, mas eu não uso plantar aqui assim porque o capim suga toda. É, então, tem isso. Ele plantou muito perto aqui. Esse é o último que é assim. Eu vou plantar batata doce, né? Ah, tá. Eu planto batata doce, porque o capim eu tenho para barreira de vento. Barreira de vento, né? De vento, para não assoreação, para não levar nada para... Ah, segura. Tem um corvo lá embaixo. Isso aqui, essa tela você coloca por causa do quê? Isso aqui eu coloquei por causa da lebre e o javali. Mas isso aí segura o javali? Ele é caça. Toda caça tem medo. Ele é caça. Ele não enxerga o que está aqui dentro. Certo? Ele vai olhar lá e não enxerga. Porque isso aqui não é nada pro javali. O javali dá pra estar com o dente. Então. Mas só que ele vai mexer e eu posso estar com uma espingardinha assim. Depois, assim. Todo mundo que é caça, ele tem medo. Ah. Porque assim, então, todo mundo que está se segurando o javali, do porco do mato, tá falando que tá botando aqueles fios elétricos baixinhos. Sim, eles passam. Eles enxergam o tempo lá, o filho passa, a mãe vai. O que é um filho daquele lá? Sabe como a conclusão disso? Do vizinho. Eu tinha uma lebre, assim, dando um prejuízo. A lebre vem, qual isso que é assim, olha, coisa mais. A lebre é igual eu. Isso aí que ela gosta. Isso, não, ela pega radite. Isso é radite? Não, isso que assim é... É um tipo de vermelha. Chicória vermelha. É comida de segunda-feira, na realidade. Amargo pra caramba. Ah, de segunda-feira. Segunda-feira, amargo, pra ressaca. Em vez de boldo, usa assim. E aí, a lebre entrava aqui e tal. E aí o vizinho, né, falou assim, ah, eu consegui segurar a lebre, fui lá, ele botou praxe dessa altura, assim. E eu tinha feito choque, assim. Botei mais um fio. Tava lá sentada, absorveu a lebre aqui dentro, que assim, falei, ah, filho de uma puta, liguei o choque, botei o choque na luz mesmo. Liguei o choque, falei, quero ver essa nazarenta agora. E vim na lebre, a lebre foi e pulou o choque. Falei, pulou um negócio maior, que assim. Ah, mas a lebre eu entendo, mas o jambo... escuta. É. E aí, eu fui até na frente, olhando, tava a cavalo, aí logo o vizinho, assim. Eu voltei e falei assim, já tirei uma conclusão, meu amigo. Eu falei, o quê? Eu falei, é lógico, praxe opaca, a lebre não sabe o que tem dentro. Eu posso estar esperando ela aí, não posso? Um cachorro não pode estar esperando, então ela... Então não pode ver o que tem dentro. Ela não está enxergando, não tem lá, ela não vai entrar. Ela vai pular para cair, vai cair na boca do lobo. É lógico, aí. O bicho é... Tudo que é caça é medroso. Deixa eu trocar a bateria que está acabando. É. Por que cavalo dorme de pé? É para ficar pronto para fugir já. Ficar pronto para fugir. Acertei uma! Cavalo, deixa eu trocar a bateria.